Deus, olha. A tormenta que foi feita acabou com tudo aqui em casa. Moradores das ilhas de Guaraqueçaba pedem socorro após vendaval que atingiu as comunidades insulares na tarde desta quinta-feira, dia 7 de dezembro. Nas ilhas de Mariana, Guapicum e Massarapuã estão ainda sem energia elétrica. Várias casas foram destelhadas e embarcações foram ao fundo. Moradores solicitaram apoio à produção da Rádio TV Guará para acionar a Copel, que é a companhia responsável pelo fornecimento de energia elétrica, e também a Defesa Civil. Nós realizamos os contatos e aguardamos um posicionamento destes órgãos. Se você está assistindo essas imagens enviadas por ouvintes da Rádio TV Guará que moram nas ilhas e se solidarizar, pode também colaborar com mantimentos, telhas ou ajuda na reconstrução das casas. A maioria são pescadores nessas comunidades insulares e dependem inclusive dos freezers para armazenar os seus pescados. Situações como essas trazem muitos prejuízos materiais. Por sorte, ninguém ficou ferido. Se você tem imagens de outras comunidades, envie também para a produção da Rádio TV Guará. Se você teve acesso a essa reportagem e se sensibilizou em ajudar, entre em contato com a nossa produção pelo número 997334781. Elaine Laufer, a voz de Guaraqueçaba. Você está ouvindo Rádio TV Guará, a primeira e única de Guaraqueçaba.